É com imensa alegria que estou aqui para fazer um convite a todas as pessoas para participarem do 15º Costelão em homenagem, em benefício à APAE, que vai acontecer agora, dia 8 de março, na Associação dos Motoristas de Garibaldi. Primeiramente, então, nós temos um momento de ação de graças com a missa às 10 horas e 30 minutos no Salão Nobre da Associação. E logo em seguida, nós vamos ter então o nosso costelão, né, já tradicional, onde nós vamos ter propriamente o costelão, carne suína, frango, nós temos o pão, saladas diversas e aquela saborosa maionese que as pessoas tanto falam e tanto adoram. E também como sobremesa nós vamos ter uva e maçã. Vale lembrar que todos esses insumos, todas as coisas que nós vamos utilizar para fazer o costelão foram todos doados. As pessoas se doam então pela causa da APAE. A gente sabe que é uma entidade séria, uma entidade que recebe tantos alunos, famílias em suas necessidades. E para este evento, então, nós vamos colocar à disposição 1.000 ingressos, no valor de R$ 45. Vendendo esses ingressos, nós vamos ter uma renda líquida de 45 mil, muito importante para o desenvolvimento de muitas ações da própria entidade. Nós temos os pontos de venda, então, que é na própria APAE, Agrochan, o AIME Imóveis, Furlaneto Tintas, o Super Apollo e Veterinária Costa Real. Então, agradecemos esse espaço, esse momento e convidamos a toda a sociedade, todas as pessoas a virem prestigiar este momento tão importante para a toda a entidade.